Pode ser dois. Você quer ver esse crachá? Não. Tá, é 7:15, tá? Tá puxando no meu carro. Tá, eu vou me mandar pra você, tá? Olha só, essa aqui pode estar no frigorífico, vamos treinar pro fim de semana. Eu vou lá no... Lá na ponta. É isso aqui que eu tirar? Não.